Angola e Espanha assinam 3 acordos de cooperação. É hora de os dirigentes da UNITA abandonarem as ideias de Muangai e da Jamba, afirma Higino Carneiro. Felipe News descarta a negociação com insurgentes e pergunta onde está a liderança. O desenvolvimento é já assim. Cidade Vida. Clima sereno no coração de Angola. Ambiente calmo e acolhedor. Recebeu Nicolina, que veio do litoral, onde o clima quente dificultava a manter o foco e a tranquilidade necessária para a formação académica. Filho do campo, Jamba encontrou na cidade do Uambo as condições para se tornar um grande cientista político. Márcio troca o caos da capital por uma vida tranquila numa cidade acessível e de fácil mobilidade. Na escola do Uambo, estes jovens viram as suas vidas transformadas. Com mais de 10 anos de experiência, constante crescimento e modernização permanente das infraestruturas, o Instituto Superior Politécnico Sol Nascente promove um processo de formação inovadora, dinâmica e exclusiva, que se diferencia através de uma revista científica de produção regular, videoaulas, podcast e formação contínua de docentes. Não perca tempo. Venha e inscreva-se. Instituto Superior Politécnico Sol Nascente, inovação e liderança. Votos renovados. O Presidente da República, João Lourenço, e o Rei de Espanha, Felipe VI, testemunharam hoje, 7 de fevereiro, 3 acordos de cooperação no Palácio Presidencial na Cidade Alta. Os memorandos de entendimento estendem-se à área do desporto, do turismo, da Academia Diplomática Venâncio Moura e no domínio da indústria e comércio. Em entrevista ao programa Café da Manhã da Rádio LAC, o general Higino Carneiro fez saber que é hora dos dirigentes da UNITA abandonarem as ideias que tinham de Muangai ou da Jamba. Higino Carneiro vai mais longe e afirma que o momento é outro. Caso a UNITA queira participar do jogo democrático, tem de ser coerente com os seus princípios em defender os valores de interesse nacional. No decurso da entrevista, o general Higino acusou a UNITA de tentar dividir o país com apoio do governo sul-africano e referiu que o general Abílio Camalata Numa não é pessoa indicada na UNITA para falar sobre a batalha do Cuito Cuanaval, acusando-o de ser, a data dos factos, uma marionete dos sul-africanos, realçando ainda que durante o conflito entre o governo e a UNITA nunca levou o diálogo a sério. Segundo o antigo governante, o seu partido criou no início dos anos 90 a UNITA Renovada, de Jorge Valentim, com o objetivo de dividir, isolar e enfraquecer o partido de Jonas Savimbi, sendo que o frágil acordo de 1991, os acordos de Bicesse, não tiveram êxito por conta da ambição do presidente da UNITA, Jonas Malheiro Savimbi. O general político do MPLA garante ainda que o governo nunca violou os acordos com a UNITA durante o tempo do conflito armado, que durou 3 décadas. A UNITA entregou mais civis do que tropas e hoje esses civis acabaram por ter postos militares. Os verdadeiros ficaram guardados por orientação dos sul-africanos. Isaías Samakuva e Camalata Numa foram os protagonistas de guardarem essas tropas no sul de Angola, salientando ainda que as mortes de dirigentes da UNITA em Luanda em 1992 poderiam ter sido evitadas se estes dirigentes não tentassem fugir da capital, afirmou. Os que ficaram nós perseguimos e muitos estão aí. Não fizemos mal algum. Quanto ao processo judicial em que esteve envolvido recentemente no âmbito do combate à corrupção, Higino Carneiro fez saber que foi ilibado por falta de provas, o que denota que se fez justiça. O presidente
presidente moçambicano Filipe Nyusi descarta a possibilidade de negociar o fim da violência armada em Cabo Delgado e interroga-se onde é que está a liderança da insurgência para o diálogo. O estadista moçambicano falava a jornalistas a propósito da operação militar Vulcão 4, despoletada pelas forças moçambicanas e internacionais para desalojar os insurgentes das suas principais bases no norte do país e reconheceu que a batalha é longa. Filipe Nyusi fez saber que, como resultado do trabalho da inteligência militar, já se sabe que o chefe dos insurgentes chama-se Bin Omar e é moçambicano, porém procurou saber onde está ele para se dialogar. Entretanto, alguns analistas políticos entendem que neste momento em que está em curso uma ofensiva militar, de algum modo bem-sucedida, pode ser problemático falar de negociações, sobretudo para pessoas que se opõem ao diálogo. Por hoje é tudo, fique bem e até amanhã. Camunda News, informação atualizada.